Esse canta aqui junto comigo. Eu tô aqui com o Nilton dos Trincas, então apertando play, escute aí esse trabalho, essa nossa edição. Apertando play, preste atenção nos cantos. Bom, agora eu vou falar para vocês o que foi que nós fizemos aqui nessa nossa edição. Lembrando que esse arquivo aqui foi tirado de dois vídeos que o meu cliente, que está aqui do meu lado, o Nilton dos Trinca, me mandou. E esse canto é o canto preservado de um canto de um pássaro cantando ao vivo. Então, o que que nós fizemos? Nós baixamos os vídeos, fizemos a limpeza do arquivo, tiramos os ruídos, os chiados, o som de eco por causa da distância da câmera. Com o canto do pássaro, né? Fizemos toda a remasterização, regularizamos as notas. Vocês podem observar que os arquivos aqui, olha, eles estão todos na mesma altura, as notas estão todas regularizadas. Dito isso, fizemos aqui uma montagem, respeitando aqui o espaço de canto que o pássaro utilizou no canto original aqui no caso. Ficou em média de 8 segundos de uma cantada para outra, tá? Eu falo em média porque varia. Tem aqui, ó, 6,5, e aí vai variando, aqui no caso, 7 segundos. Ele segue aqui durante, então. Aqui seria, no caso, o boca mole. O meu amigo cliente pediu 15 minutos de boca mole. Ele vai tendo toda essa variação que eu mostrei para vocês, e depois ele ficará 10 minutos em total silêncio. Depois de 10 minutos de silêncio, começa então a virada. A virada também respeitou também os intervalos de canto para canto do canto original do pássaro. E aí você consegue ouvir aqui as viradas também. Ela segue o padrão de 15 minutos de virada. E depois de 15 minutos de virada, tem aqui 10 minutos de total silêncio. Então, essa foi a edição feita aqui para o meu amigo Nilton dos Trincas. Perfeito. Pois é, rapaz, eu gostei aqui desse trabalho aqui, ficou muito bom, ficou perfeito aqui na minha maneira de entender. Quero te agradecer por você ter vindo aqui mais uma vez aqui no canal Pássaro Eletrônico a brilhantar o nosso trabalho aqui. Sempre você traz alguma coisa diferente, sempre você traz algo aqui inédito para a galera aqui. Queria que você falasse aí da sua percepção. Do que você achou desse trabalho aí? Ah, o trabalho ficou show, né? Ficou dentro do que eu estou esperando aqui. Eu tenho certeza que meu amigo também, que é dono dessa fera aí, vai gostar demais, que é um sonho dele estar fazendo esse áudio aí para tocar para os filhotados dele. E eu vou ficar com a cópia desse áudio aqui também. Na temporada que vem, se eu resolver, eu toco ele. Meu passarinho é um fenômeno. É, lembrando que o nome desse passarinho chama-se Currupira. Quero agradecer a você aí por mais uma vez aí tá abrindo esse espaço aí para mim aí. E a rapaziada que quiser me seguir lá no meu canal, já sabe aí, procurar Nilton Trinca aí que vai achar aí. Quero agradecer a todos lá do canal e quem quiser se inscrever, tamo junto aí. Sempre tem novidade, coisa boa por lá. Muito obrigado por você ter vindo aqui mais uma vez aí. Te agradeço de verdade. Espero contar com você mais vezes aí. Um forte abraço, boa noite para você. Boa noite para você também. Eu que agradeço aí. Tamo junto aí.